Can you stand up? Oi, galera! Eu sou a Ju. Eu sou a Stephanie. Eu sou a Dani. E tá começando mais um vídeo pro canal do Calo. Roda a vinheta! Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, essa é antiga, hein? Por enquanto, os times ainda não subiram para o gramado. Mas a torcida já está fazendo festa, cantando e se preparando para apoiar o time no jogo que começa logo mais. Fique ligado porque daqui a pouquinho vamos divulgar as escalações. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Vem a batida! Gol! Esse é o instinto do goleador. Quando você consegue entrar na área, ter sangue frio para acertar o chute e, o mais importante, fazer o gol. E ele demonstrou essa calma de sobra. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida. Que fase! Olha o chute! O goleirão ficou, a bola bateu na trave. Outra chance. Uma defesa espetacular. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Fez o simples e afastou o perigo. Está em boa posição para receber. Ronaldo! Chegou rapidinho o rebote. Exagerou ali na firula e se complicou. Se entra, ia ser o gol do ano. Que bela jogada. Ele estava esperto no lance, hein? Tentou ali por entre os adversários. Está pintando aí um contra-ataque. É só saber organizar. Tava na cara que a jogada não ia dar em nada, hein? Passe pra frente. Ronaldo manda um cruzamento por baixo. Modric mandou a bola pra frente. Dzeko. A metida de bola. Vai tentar, chutou! Uma defesa sensacional. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Boa bola. E a batida. Passou raspando a trave esquerda. Foi por pouco. Se vai pro gol, entra. O goleiro não ia chegar nessa bola, não. Internacional propondo uma estratégia de manutenção da posse de bola. É, Milton, mais ou menos como um tic-tac mesmo, aquele clássico já espanhol, que é muito simples básico. Quando eu tenho a bola, você não tem. Você não pode fazer gol se você não tem a bola. É básico isso. Agora vai fazer na prática, aí é muito mais complicado. Salah. Pires. Está sendo seguido de perto. Marcação é forte. Ronaldo. Sai. Tentou jogar dentro da área. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Bola lançada para o ataque. Tentou o passe. Será que alguém chega? Jogou na frente para ver o que dá. Agora o Aubameyang. Tentou a bola enfiada. Tentou achar espaço ali na ponta. Olha só quanta habilidade. Mandou dali mesmo. Gol!
um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Um golaço, sem chances de defesa. Que golaço! O cara sabia tudo o que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. Marcou o segundo gol dele hoje. 2-0 e o adversário não consegue reagir. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Mandou a bola pro ataque. Recebeu a bola. Não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada. E vai receber o cartão amarelo. Pires! Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. Dzeko abriu tudo na direita. Dzeko tentou o companheiro mais adiantado. Lançamento pelo alto. Ronaldo. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Cruzamento horroroso agora, hein? Que beleza, melhor esquecer. Está indo para o gol. Fábregas mandou ali, pela esquerda. Aubameyang, vem o passe. Que categoria no passe. Impediu o ataque adversário. Florenzi. Acabou a primeira parte do jogo. Com 2-0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein? A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Modric tenta o lançamento. Tá. Florenzi. Salah. Marcelo botou para correr. Ronaldo. Salah. Bola enfiada entre a marcação. Tentou ali por entre os adversários. Será que ele faz? Ele foi fominha demais e acabou perdendo a jogada. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Ele avança. Ninguém segura ele. O goleirão mandou lá para frente. Agora é com o Fábregas. Bender. Griezmann. Ronaldo, a metida de bola, que maravilha! Tem que abrir a jogada na esquerda, tentou o passe, será que alguém chega? Subiu a bandeira, impedimento assinalado.
Vamos ver como o time se comporta após a substituição. Olha a batida! Que defesaça do goleiro! Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Tentou a bola enfiada. Ronaldinho meteu a testa na bola. Gol! Mais um! Que goleada! Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. Um cruzamento que foi uma assistência para o gol. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Esse é o 3º gol feito com estilo. Olha, eu acho que eu já perdi as contas. É um gol atrás do outro do cara. Agora no placar, 3 a 0. Jogou pra longe e tirou o perigo dali. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Recebeu a bola. Salah cruza. Foi um presentaço para eles. É lateral. Ronaldinho lançou para frente. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Florenzi. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Tava uma muvuca enorme dentro da área, não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Mertens. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Bola enfiada entre a marcação. Agora a bola é dele. Salah. Chegou de carrinho para matar a jogada. A falta está marcada. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. Esquentou o tempo de vez lá embaixo. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Ele se... Griezmann! Pegou muito embaixo da bola. Mertens. Mertens. Defesaça do goleiro, foi bem na bola. É preciso fazer algo para diminuir a desvantagem. De repente, arriscar de longa distância. Por que não? O Internacional tem mais um escanteio. Fábregas. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Griezmann. Salah.
Boa bola! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Subiu a placa ali com 2 minutos. Mertens. Mbappé. Meteu pelo alto. Tentou achar espaço ali na ponta. Corte providencial do passe. A chance é toda dele. Gol! Bola na rede! Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol. O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. Os atletas honraram a camisa para conquistarem a vitória. A torcida reconhece e aplaude. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito dessa característica. Muitas chances foram criadas atacando pelo meio e no final isso fez toda a diferença para a vitória. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão. Here I go.